Tchau, meus eleitores! Vou ganhar, Ipiranga, vota em mim, Ipiranga! Preciso de vocês! Já ganhou! Nasci e me criei aqui, vocês não vão me decepcionar! Beijo, eleitores! Uhul! Já arrumei 20 votos, só hoje, 20 votos! O que foi, Gabi? Vai, você parece vereador, você... Uhul! Ele tá baixando o carro aqui! Mulher, baixei logo o vidro. Sabia o que você fazia? Pampou, eu preciso. Pampou! Sou vereador do povo! Olha a família. Aqui é a primeira casa da tia. Oi, tio Magno! Dentro nasci. Nasci e criei aqui, jogando nesse campinho maravilhoso. Cadê a tia Célia? Tem comida hoje? Tem tudo que você quiser. Tia Célia, nasci e me criei aqui, não foi minha filha? Foi sim, aqui era onde a gente fazia o circo, né? A fazia circo, fazia lá de dança aqui. Eu já aprontava todas, menor. Só que a casa não era assim, não. Ela reformou toda, tia Célia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aqui, minha infância aqui. Tudo mudou, não foi? Pra melhor. Com certeza. Gente, preciso filmar, porque eu comi dois pratos, olha lá. Acredita? Foi. Foi o último a sair da mesa. Bora, família. Babau, fui o último a sair da mesa. Bora, meu. Vamos, querida, tem mais quase 10 dias. Arroz grudento do interior. Galinha, peixinho, comi, foi tudo. Bora, filho, mulher, deixa. Hoje é dia da gente tomar uma. É, eu vou. Vamos, curtir, deixa aí a louça. Eita, gente. Era só o mocinho. Era só um mocinho, né? Mas você sabe, gente, como a gente brincava é, né? Tanto aqui nos quintal. Ave Maria. Hoje vai ser um dia muito gostoso, muito feliz, porque aqui são as nossas raízes, né? Sim. Tão com fome? Uhul! Eita, gente, ó, que delícia aqui, ó. Carninha, gostoso. Ai, fome, galinha, aquela galinha velha que a gente ama. Peixinho, salada, feijão. Primeiro quem come é o celular, depois aqui, é a gente, aqui, né? Aqui. Isso é o que? Lasanha, é? Eu acho. E a tia Célia arrasa na cozinha. Célia. É. A gente tava... O pretinho que deu a revista. Foi. Aí ele já ia saindo. Eu tava na calçada da minha mãe. Aí ele já ia saindo. Eu disse... Aí ele voltou. Eita, Célia, lembrei de uma coisa. Vou lhe dar um negócio. Quando ele me deu, foi isso aqui. Ó, preto, a revista até e o texto tá aqui. Até hoje, né? Progressão. Deixa aí, viu? Que aqui é prosperidade. Ninguém pode tirar daí. Eita, glória! Amei, olha, preta, a revista aqui, que você deu pra ter a Célia. Aqui tá aqui até vocês, hoje. Então não pode ser tirada. Tá todo tira, mundo aí. Tá todo mundo aí, Deus tá aqui, ó. Eita, glória. Obrigado, viu? Nada, eu amo vocês. Chegamos mais na casa de outra tia. Essa aqui é a irmã do Voinha. A tia Dadá. Bora, Tainá, cadê o povo? E vem todo mundo assim, ó. Hoje vamos passar nas casas da tia toda pra depois chegar. Aqui é outro tio, esse tio. Eita, que é gente. Chega, eita, glória. É dali, dessa sobrinha. Eita, que já, a gente tem uns 10, uns 100 primos aqui. Da sua galera aqui é grande, viu, Daipiranga? E a minha galera da serraria aqui. Todo mundo. Daipiranga, serraria, não tem serraria por aqui. Pertinho aqui, a gente tem família na serraria também. Essa aqui é minha priminha, Mi. Essa aqui é bonita. Olha a tia Dadá, gente, a irmã de Voinha. Tia, tá com quantos anos a tia Dadá? Quanto? Quanto, Belinha? Essa aqui é minha prima, Belinha. Quantos anos a tia Dadá? Quase 90, né? A irmã de Voinha. Eita, que é gente. Misericórdia. É gente. Chegou aqui no fluxo. Vizona, a tia Dadá, irmã de Voinha. Ela é como é? Irmã de minha avó. Ela é irmã. Olha bem pra ela. Pode pegar. Só não pode abraçar que tá com a dorzinha nas costas, né, tia Fatinha? Eita, que bênção, né, Luca? Bênção. Eita, Deus faz assim, né, meu Deus? Jesus, Jesus é maravilhoso. Bem que Jesus disse, eu nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Olha aí. Essa tia, você é meu primo, é tio. É prima sobrinho. Vai, Josana, desce. Desce. Desce até o chão. Isso aqui é da família, minha gente. Por isso que eu trago. Porque é como se fosse da família já. E a Isabel conhece já a figura, né? Isabel, você já conhece, né? Porque por aqui não passa nada. Tiago, essa tia Fatinha é o quê? É a tia que pega os mais casados. Tiago gosta de você com a tia Fatinha. Conhece? Olha a cara da mamãe. Foi o Marcos e o Rui, o Antônio. Eita!
Chegamos, foi? Estamos chegando. Gente, a gente já passou na casa de umas 10 tias. As tias que não deu pra visitar hoje, venham-se embora pra nossa festa. Que essa festa aqui eu fiz pra família toda. Aí ficou tudo me esperando pra fazer essas festas. Porque, Luca, meu filho, um dia vai dar, né? Deu certo. Agora hoje deu. Um dia vai dar pra você fazer. Então já deu certo. Porque eu marcava, a gente tinha que remarcar, porque eu tinha que estar viajando, trabalhando, fazendo algum compromisso. Aí quando foi dessa vez, a gente juntou todo mundo em última hora. Eu digo, olha, se não for hoje, não vai ser mais. Vamos arrumar todo mundo, juntar todo mundo. Aí a gente juntou logo todo mundo. Aí depois a gente marca outra, não é não? É sim, só deu certo. Era agora, pra ser semana passada, mas o meu filho foi pro Rio. Eu fui pro Rio. Eita, já tem um monte de gente na porta já. Eita, Glória. Olha só quem tá aqui me ajudando. Tá em todos aqui, viu? Falou em evento que tá em todos. Amiga, a família é pequenininha, né? Tem umas 500 pessoas, Lucas. O rapaz disse, meu filho, sua família é muito grande, amigo. Estamos chegando, vai chegar mais gente ainda.